E é isso aí, pessoal. Pablo Marçal mostra sua solidariedade para com o povo gaúcho, ajudando de forma espontânea, mostrando seu grande amor pela população ali do Rio Grande do Sul. Então, isso é importante porque ele mostra que o dinheiro é importante, mas mais importante do que o dinheiro é o amor àquelas pessoas que estão passando por aquela grande tragédia. Mas bem, se você já apoia essa ação do Pablo Marçal, já compartilha esse vídeo agora no seu WhatsApp para que mais pessoas possam assim também deixar o seu comentário. Você apoia o Pablo Marçal? Comente aqui abaixo, tá certo? Até o próximo vídeo. E lembrando, Pablo Marçal vem ajudando a população do Rio Grande do Sul. Você apoia o Pablo Marçal? Já compartilha agora e comenta esse vídeo.